E aí, Big Geeks? Espero que vocês estejam bem. Nesse vídeo aqui estou trazendo o segundo unboxing do Galaxy S22 Ultra. Mas agora com um detalhe importante, hein? Teremos unboxing super raiz. Vou abrir aqui a caixa junto com vocês. E olha que teve gente que reclamou do unboxing anterior desse Galaxy S22 Ultra que a Samsung me emprestou, porque o unboxing era Nutella. A caixa já estava aberta, né? Não tinha o que fazer, galera. Mas agora eu vou compensar vocês, ó. Quem reclamou vai ser compensado agora com o S22 Ultra. E esse aqui é na cor vinho. Essa primeira versão que eu estou aqui mostrando para vocês é a versão na cor Phantom Black. E até vou poder tirar algumas dúvidas, porque toda a família Galaxy S21, tô até com o S21 Ultra aqui para a gente usar nesse vídeo, comparar, mostrar algumas diferenças também. Esse S21 Ultra, ele vem com uma película protegendo a tela. Toda a família S21 traz esse recurso. Mas o S22 Ultra que está comigo, ele não tem essa película. Mas essa aqui é uma versão importada. A Samsung enviou para testes antes mesmo do lançamento do Galaxy S22 Ultra aqui no Brasil. Então essa é uma versão importada e vou até poder tirar a dúvida e descobrir se o S22 Ultra Nacional traz ou não a película. A gente vai tirar essa dúvida aqui nesse vídeo. Então, vamos ter unboxing super raiz, mas antes, só vou pedir para você deixar aquele like esperto que ajuda muito o canal do Brasil Geeks a continuar crescendo. E você que ainda não é inscrito, se inscreva, ative o sininho para receber as notificações dos novos vídeos e torne-se Big Geek você também. Então vamos ao que interessa, né? Vamos aqui abrir a caixa. E olha, rendeu a história esse S22 Ultra, hein? Era para ele ter sido entregue no dia 4 de março e atrasou 8 dias, mais de uma semana de atraso, porque, segundo a loja, eu comprei ele na Americanas, segundo a Americanas, não tinha estoque do produto. Curioso, né? É que quando você entrava no site e olhava lá para você comprar o produto, o período de entrega era de apenas um dia. Então é um pouco estranho não ter estoque, mas pelo menos depois que eu abri reclamação, eles rapidinho resolveram o problema e o aparelho chegou aqui nessa caixa super fininha, que a gente já sabe que não tem muita coisa aqui junto com o S22 Ultra. Não tem carregador, não tem capinha. Então vamos aqui tirar os lacres e basicamente é a mesma caixa do outro que tá aqui do meu lado, né? Mas pelo menos a cor vai ser diferente. Vamos ver? Tcharam! Olha só, ele é bem discreto, bem estiloso. Mas olhando aqui, eu acho que eu ainda preferi o branco, hein? O branco tá muito bonito, galera. É um branco meio gelo, vai batendo a luz lá, vai mudando um pouquinho de cor. É uma cor realmente muito bonita. Mas essa aqui tava mais barata, então vai no vinho mesmo. O importante é pagar menos, né? Até porque o aparelho tá bastante caro. Então, além do smartphone, nós temos aqui, deixa eu tirar essa caixinha para a gente mostrar de novo, tem que tomar cuidado até para não misturar. Temos agora o manual em português, já que é a versão nacional, e temos o cabo de dado, o cabo USB-C nas duas pontas. E por fim, mais nada na caixa. É, nenhuma novidade, né? Exatamente o mesmo conteúdo da outra versão. Ah, um detalhe, né? E esquecendo, ele também tem a ferramenta de emulsão do SIM card, está aqui na caixa de trás. Só vi porque a outra caixa também tinha, ia passando direto, né? Mas enfim, aqui está o aparelho, vamos tirar a película e essa etiquetinha também. E olha, uma coisa que eu gostei é que esse tipo de acabamento aqui do Galaxy S22 Ultra, ele tá menos suscetível a marca de dedos. Aqui é a versão na cor Phantom Black, você consegue ver as marcas de dedos quando olha com atenção, mas ele está segurando melhor essas marcas. Achei interessante isso, porque normalmente os smartphones com cor preta, eles costumam ficar marcados facilmente, né? Mas aqui no S22 Ultra tá mais difícil disso acontecer, achei bastante positivo. Tanto que eu não gosto de comprar smartphones na cor preta justamente por causa disso, por causa das marcas. Talvez até eu comprasse o S22 Ultra na cor preta, porque ele realmente está bonitão. E olha, achei que não ia ligar aqui o S22 Ultra, realmente demorou bastante. E aqui, para quem está na dúvida entre as duas cores, está aqui mostrando a cor vinho e a Phantom Black. Olha, tá muito bonito o aparelho, realmente está bastante imponente. E tô até gostando do vinho, mas ainda acho que preferia a versão na cor branca. Honestamente, acho que teria gostado mais da versão na cor branca. E sobre a película, vamos dar uma olhada aqui, ó. Ele tem uma película sobre a tela, protegendo, mas aparentemente embaixo dela não tem outra película, é isso mesmo, ó. Ele só tem essas películas de proteção aqui, mas infelizmente nessa geração
não veio uma película aplicada aqui na tela do S22 Ultra. Infelizmente, nessa geração não teremos esse recurso. E aqui com o Galaxy S22 Ultra já configurado, esse aqui é o meu, mas tem um fato inédito, né? Vou ficar com dois Galaxy S22 Ultra, pelo menos por um tempo, até devolver a versão na cor Phantom Black para a Samsung, mas vou aproveitar esse tempo aí para poder tirar várias fotos, fazer vídeos aí com os dois aparelhos. E vou contar também um pouquinho da minha experiência com o Galaxy S22 Ultra, vou dizer para vocês o que, que eu estou achando aqui do aparelho. Fazendo um resumo aqui das características, o S22 Ultra, deixa eu ficar com a versão na cor vinho, né, que é mais bonitona. O S22 Ultra, ele traz, apesar de não trazer a película protegendo a tela, ele conta com proteção Gorilla Glass Victus Plus, que é a proteção mais resistente até o momento fabricado pela Corning. Então ele traz essa proteção tanto na tela quanto na tampa traseira. E a tampa traseira é feita em vidro. Temos também as bordas feitas em alumínio, também com acabamento reforçado, usando a mesma tecnologia que está presente no Galaxy Fold 3 e também no Galaxy Flip 3. Então, teoricamente, o aparelho está mais resistente do que as gerações anteriores. Ele continua com a proteção IP68 contra água e poeira, podendo ficar submerso em até 1,5 metro de água por 30 minutos sem sofrer danos. O aparelho conta com um áudio estéreo, né? Ele tem dois alto-falantes, um aqui na parte superior e outro aqui na parte inferior. Aqui temos também a entrada USB tipo C e a bandeja que só suporta um chip físico. Não temos entrada para cartão de memória e até possível usar dois SIM cards aqui no Galaxy S22 Ultra, porém o segundo precisa ser no formato eSIM, o chip eletrônico. A tela está incrível, temos aqui um display de 6,8 polegadas com resolução Quad HD Plus, taxa de atualização dinâmica de 120 Hz, ela pode variar entre 1 e 120 Hz, as bordas estão bastante finas, temos suporte aqui ao HDR10 Plus e o display Dynamic AMOLED 2X, que traz uma qualidade incrível, excelentes ângulos de visão, e as bordas aqui do S22 Ultra também tem uma leve curvatura, é o único da família S22 que traz as bordas levemente curvadas. O aparelho está muito bonito, a grande novidade do S22 Ultra em relação às gerações anteriores é a cara de Galaxy Note, né? Afinal de contas, a Samsung usou a família Galaxy Note para criar o visual aqui do S22 Ultra e ele está até mais para um sucessor do Galaxy Note 20 Ultra do que do Galaxy S21 Ultra. Olha a diferença entre os dois aparelhos, apesar de ambos serem muito bonitos, muito imponentes, eles estão bastante diferentes. Outro destaque desse aparelho é a S Pen, né? Temos aqui a S Pen que suporta os mesmos recursos da família Galaxy Note, ele traz uma latência menor de 2,8 milissegundos, e uma curiosidade é que todas as S Pen da família S22 agora são na cor preta, o que muda é só a ponteira aqui, né? A parte de cima aqui que você clica para poder ejetar S Pen, essa ela fica na mesma cor aqui do aparelho, que nem esse aqui é na cor vinho, a ponteira vai ser na cor vinho, mas o resto da S Pen em todos eles vai ser na cor preta. O aparelho traz 12 GB de memória RAM LPDDR5 e 256 GB de armazenamento no padrão UFS 3.1. A bateria tem 5.000 mAh, um ponto bastante positivo, já que ele traz o compartimento para S Pen, então teoricamente a bateria poderia ser afetada no tamanho e dessa forma trazer uma capacidade menor, mas ele se manteve com a mesma capacidade da geração anterior, do Galaxy S20 Ultra com 5.000 mAh. Ele suporta carregadores de até 45 watts, mas na caixa vem nenhum carregador, vocês viram. É possível resgatar um carregador de 25 watts através do site Samsung para você, você entra lá no site, faz o cadastro, coloca o e-mail, a nota fiscal e eles vão mandar um carregador de 25 watts para você na sua casa. Então dá para você contornar o problema do carregador, mas infelizmente é um carregador de 25 watts e não de 45 watts, que é a potência máxima que ele suporta. E por fim temos o chipset Snapdragon 8 geração 1. Nessa geração aí, felizmente, a Samsung acabou optando por trazer um chipset da família Qualcomm aqui para todos os Galaxy S22, então temos o Snapdragon 8 geração 1. O aparelho está bastante rápido, tem uma interface bastante responsiva, muito fluida, muito suave, graças à taxa de atualização de 120 Hz, e ele conta com vários recursos que a gente já conhece da One UI, inclusive o S22 Ultra já sai de fábrica com Android 12 e vai receber 4 atualizações de Android, então ele deve chegar até o Android 16, olha só que legal. E a interface tem muitos recursos, como os aplicativos em janela pop-up, aplicativos em tela dividida, temos a tela Edge que te dá atalhos para aplicativos, agora quando você abre os aplicativos em tela dividida, eles continuam presentes na multitarefa, então dá para você reabrir esses aplicativos futuramente. Ele traz suporte ao tema escuro, tela Edge, tem atalho aqui para você abrir o aplicativo de câmera clicando duas vezes no botão liga desliga, e esse Pen suporta os gestos, então você também pode emular os botões de home, voltar,
e multitarefa. Deixa eu abrir a multitarefa aqui, olha, para cima é o home. Vou abrir de novo a multitarefa e agora eu vou fazer esse gesto para emular o botão voltar. Então dá para você controlar o Galaxy S22 Ultra com esse Pen. Se clicar aqui no botão e segurar, você abre o aplicativo de câmera, dois toques alterna entre a câmera frontal e traseira, deixa eu desabilitar aqui o menu, olha só, você alterna entre câmera frontal e traseira, muito bom para você tirar fotos ou fazer vídeos, por exemplo, a uma certa distância, dá para você controlar remotamente, e você clicando no botão você tira uma foto, ou numa apresentação de slides dá para você alternar entre o próximo slide e o slide anterior. Então esse Pen agora suporta esses recursos, que não são exatamente novidades, porque a gente já tinha visto tudo isso aqui na família Galaxy Note. Mas a novidade é termos já esse Pen e essa cara de Galaxy Note em um smartphone da família Galaxy S. Então essa acaba sendo a principal novidade. Então basicamente em relação ao S21 Ultra, podemos destacar aqui o maior desempenho através do Snapdragon 8 geração 1. Mas o Exynos 2100 já tem desempenho de sobra também, então não acho um grande diferencial. Mas posso destacar sim esse Pen, para quem gosta de usar esse Pen, para quem gosta de escrever, desenhar, fazer notas, a S Pen vai ser bastante útil. E o visual também, para quem acha mais bonito o visual da família Note, vai gostar bastante aqui do Galaxy S22 Ultra. Basicamente, essas são as diferenças em relação à geração anterior, que praticamente já traz todos os recursos. Até as câmeras são bastante parecidas. Do S22 Ultra para o S21 Ultra não mudou muita coisa. Eles continuam com os mesmos sensores quando se fala em megapixels, né? Câmera principal de 108 megapixels, ultra-wide de 12 megapixels, duas câmeras de 10 megapixels, uma com zoom de 3 vezes e a lente periscópica com zoom de 10 vezes e a câmera frontal com 40 megapixels. Todas com alto foco. Mas uma coisa eu notei, tirando fotos e fazendo vídeos com S21 Ultra ou com S22 Ultra, é difícil você notar grandes diferenças. Tem situações que eu até achei que o S22 Ultra seria um pouco melhor, mas em algumas situações eu achei até que o S20 Ultra acabou apresentando uma imagem um pouquinho melhor, mas podemos até considerar um empate técnico entre os dois. Teoricamente, o S22 Ultra tem uma vantagem em relação à lente principal, que agora tem sensores maiores, de 2.4 microns. Eles são 23% maiores do que os pixels aqui do Galaxy S20 Ultra. Então, na prática, isso significa que o S22 Ultra, com a câmera principal, consegue capturar mais luz, então conseguiria resultados melhores em ambientes com pouca luz. Mas onde eu vi, na prática, resultados melhores a favor do Galaxy S22 Ultra foi no modo de zoom. Isso até me surpreendeu, porque, teoricamente, os dois conseguem a mesma quantidade de zoom, trazem a mesma câmera de 10 megapixels com lente periscópica. Mas usando o zoom de 10 vezes, ou 20 ou 30 vezes, em qualquer situação, eu percebi que as imagens são mais detalhadas no Galaxy S22 Ultra do que no Galaxy S21 Ultra. Inclusive, o modo de zoom de 100 vezes, que é um zoom híbrido, né? Ele vai fazer uma combinação do zoom óptico com o digital, que nem sempre entrega resultados muito bons. Ainda não está no ponto ideal, posso dizer isso para vocês, mas ele melhorou bastante em relação ao S21 Ultra. A gente consegue ter imagens mais nítidas usando o zoom de 100 vezes no S22 Ultra, quando comparado com o S20 Ultra. Mas será que vale a pena trocar o S20 Ultra pelo S22 Ultra por causa disso? Olha, eu acho difícil. Normalmente, entre as gerações não existem tantas evoluções, né? São poucas mudanças. Mas, em relação ao Galaxy S22 Ultra, por causa dessa mudança de design que a Samsung adotou e pela utilização desse Pen, eu acredito que, para quem curte esses recursos, vale até a pena sim trocar o S21 Ultra pelo S22 Ultra. Se você gosta desse Pen, se você é fã da família Galaxy Note e tem o S21 Ultra, acredito que até vale a pena trocar. Mas se você não gosta da S Pen, se ela não tem muita utilidade para você, e se você curte bastante o visual do S21 Ultra, acredito que é melhor esperar a próxima geração, porque não vai valer a pena fazer a troca. Inclusive, até uma pergunta que me fizeram, se valia a pena ficar com o S21 Ultra, ou se compensaria mais comprar o S22 ou o S22 Plus, eu acredito que entre essas opções, o S21 Ultra acaba sendo uma melhor opção, porque ele é mais poderoso, apesar de perder em desempenho, né, por causa do chipset da geração anterior, mas nos recursos de câmera, por exemplo, nas funcionalidades, o S21 Ultra é superior. Ele traz uma lente ultra-wide com alto foco, que traz suporte ao modo macro, algo que não existe no S22 e no S22 Plus, só vai estar presente aqui no S22 Ultra. Então, se você está pensando em comprar um S22 ou um S22 Plus, talvez seja até legal você optar pelo S21 Ultra, que está mais barato. Ele é um aparelho caro também, mas enquanto que a família S22 por enquanto está saindo ali na faixa dos R$6.000, é possível encontrar o S21 Ultra ali na faixa dos R$5.000.
E o S22 Ultra, apesar de ser um aparelho bem melhor, ele também custa bem mais caro. E o preço, o melhor preço que você vai encontrá-lo é ali na faixa dos R$8.500 se comprar à vista. Então é um preço bem salgado e bem mais alto do que o Galaxy S20 Ultra. Então, sim, o S22 Ultra tem bastante novidades em relação à geração anterior, mas pela estratégia da Samsung de mudar o conceito do S22 Ultra e usar uma inspiração na família Galaxy Note, do que nas novidades de câmera ou no maior poder de processamento, apesar do aparelho ser sim superior ao S20 Ultra, as diferenças não são muito grandes. E uma coisa que eu sempre gosto de destacar é que o S20 Ultra não tem S Pen, mas ele suporta S Pen. Você pode usar aqui a S Pen de outro smartphone ou comprar uma S Pen dedicada para ele, ó. Você vai conseguir escrever, fazer notas, usar todos os recursos. Eles estão presentes aqui no S21 Ultra nativamente. Você só não consegue usar os comandos por gestos, né? Por exemplo, abrir a câmera aqui usando o botão da S Pen. Você não vai conseguir usar esse recurso, mas usar esse Pen para escrever e para desenhar, esse sim você vai conseguir usar numa boa. Então, no geral, o que eu posso dizer para vocês? Eu estou gostando bastante da experiência aqui do Galaxy S22 Ultra. Acho que essas novidades como a S Pen e também um visual novo do Galaxy Note são novidades muito bem-vindas, até porque eu sou mais fã do visual da família Note do que da família S. Eu acho esse visual da família Note mais bonito, mas isso é questão de gosto. Em todo caso, o S22 Ultra da família S22 é o aparelho que apresenta mais novidades. Mas exceto por isso, a gente não vê tantas diferenças, até mesmo na questão das câmeras, apesar de tecnicamente o S22 Ultra trazer câmeras mais avançadas do que o S21 Ultra e trazer algumas vantagens, como por exemplo no modo zoom. Apesar de tudo isso, eu acredito que a experiência com o S20 Ultra também é muito boa e não justifica a diferença de preços entre esses dois aparelhos. Então sim, estou adorando o S22 Ultra, mas acredito que ainda não é hora de comprá-lo. Acho que o preço dele é bastante elevado e aparelhos como o S20 Ultra já conseguem entregar uma experiência incrível para vocês. Bom, galera, então é isso. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo, né? Começou com unboxing, terminou com um comparativo com o S20 Ultra, mas é assim mesmo. De vez em quando a gente começa com um tema e acaba em outro tema. Mas não esqueça de deixar seu like aí no vídeo. Você que ainda não é inscrito, se inscreva e torne-se Big Geek você também. Grande abraço e a gente se vê no próximo vídeo. Fui!